E aí galerinha, beleza? Camarando mais uma vez. E é o seguinte, desculpa não estar gravando esse vídeo lá no escritório, tá? Eu tô meio apressado, tô correndo contra o tempo. Eu tive que editar um vídeo longo pra caralho, que foi o último que eu soltei agora, alguns minutos atrás, que é o do Game of Thrones. Mas sem mais enrolas, vamos ver a humilhação que foi a derrota do PSG por 5-1 contra o Lille. Lembrando que o link do vídeo original tá embaixo na descrição, em 1, 2, 3. Vamos lá. O PSG jogando com 5 zagueiros. Estranho. Vamos lá. Meu Deus, essa qualidade tá porca! Tá muito porca. Esse foi o gol? Sim. Ok. Ou não? Ah, tá ok. Tava impedido. Ai, quem foi esse? Meu Jesus. Munier? Caralho, velho. Que azar da porra. Olha a cara de assustado. Belo lançamento. Aí fica easy, né? Foi o Mbappé que fez? Não. Vou Bernat, nossa senhora. Foi muito bem pensado, muito bem calculado esse cruzamento. A finalização foi boa também. Quase. Pra fora! PSG até que chegou bem, pô. Pelo menos nesse início. A match tá meio borrada, mas porra, tá meio claro que o time tá atacando. Opa. Mano, eu não acho que isso tenha sido nem falta, bicho. Honestamente. Ele segurou a mão ali do cara, de repente o atacante se jogou, velho. Feio. É. Ah, tá de sacanagem. Se deu vermelho pra aquilo, tinha que dar vermelho pra essa jogada também. Do... Podia ter dado vermelho nos três lances pra mim aí. Eu, se fosse esse juiz, ia ser muito pau no cu, velho. Ia ser muito. Eu ia dar muito cartão aleatório. Aí no contra-ataque fica foda. Esse tal de Pepe, ou é Pepe, é bom? Eu, tipo, já vi várias cartinhas especiais dele no FIFA. Tipo, ele é rápido pra caralho e tal. Agora ele é realmente bom ou só, tipo, é carta boostada do FIFA? Nossa, enganou demais o goleiro, bicho. O chute foi muito bom. O goleiro não conseguiu reagir direito a tempo, obviamente. Bela cabeçada. Era meio impossível pegar essa bola. Daniel Alves ali sofrendo, sem entender o que estava acontecendo. Não, chutaço. Uma bela defesa. Eu até agora não consegui identificar quem é esse goleiro, porque a imagem tá meio borrada até demais.
Esse técnico tá feliz pra caralho. Se com 3 gols tava comemorando, imagina agora com 5. Opa! Mano, é complicado. É complicado dar uma opinião sobre um jogo assim, velho. Porque, não sei se vocês sabem, foi a pior derrota do PSG no século dentro do campeonato francês. Eu acho que a pior derrota do que essa, só o 6-1 pro Barcelona nos últimos, tipo, 15 anos, sabe, do time. Também é meio complicado porque, tipo, velho, você teve um jogador expulso ali. Eu, honestamente, não acho que aquele lance tenha sido pra expulsão do Bernat, sabe? Tá certo, ele fez falta sim, ele segurou sim. Mas, mano, o atacante do Lille valorizou muito aquele lance. A partir do momento que ele percebeu que o Bernat segurou o braço, ele simplesmente se jogou. E aí foi o bait perfeito pro juiz dar o vermelho, né? Easy. Mas foi feio. Foi muito feio isso, velho. Puta merda. Bom, galerinha, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vejo vocês daqui a pouco. E até lá. Tchau, tchau. Fui!